Eu não queria entrar não, mas só para dizer para você que isso de você falou que conseguiram ganhar do Flamengo. Ganhar do Flamengo não é nada de... A normal é perder para o Flamengo. Ganhar do Flamengo é absolutamente normal. E é só ver os números. Os últimos 10 jogos, a 9 eles não conseguiam. Eles é que não conseguiam ganhar do Vasco, isso é diferente. Conseguiram ganhar um jogo. Só para você ter a noção de que ganhar do Flamengo não é uma conquista, é um resultado absolutamente normal. O perder para o Flamengo é que é anormal. Aqui é Vasco! Acho que está de parabéns toda a equipe do Vasco, que mostrou muita garra, muita determinação. Aí do 1-0 foi justo ou foi pouco para você? Foi muito pouco, muito pouco. Nosso time é 10 vezes melhor que essa... Vascaíno, vascaína, que me assiste neste momento. Esta semana, semana de clássico, Vasco e Flamengo. Sempre será Vasco e Flamengo, não se diz Flamengo e Vasco, porque o Flamengo não tem estádio e não tem casa. Quando tiverem, a gente fala Flamengo e Vasco. Hoje, Vasco e Flamengo. Esse é o assunto. Este é o pensamento que a gente tem que ter esta semana. O Vasco da Gama, meus amigos, ele nasceu para duas coisas: ajudar os necessitados e para vencer o Flamengo. Para isso, o Vasco da Gama existe. Vencer o Flamengo é a coisa mais normal do mundo. Anormal é este período que a gente vive, onde somos administrados por incompetentes e que perdemos para o Flamengo este campeonato estadual. O Vasco tem que entrar como Vasco da Gama nesta partida. A camisa do Vasco é muito pesada. Jogadores e comissão técnica têm que ter ciência de que eles jogam para 20 milhões de torcedores. Que o Vasco da Gama está ali entre as três torcidas com maior força no futebol brasileiro. Então é entrar, vencer, jogar como o Vasco da Gama. E não tem essa atenuante de que time de Flamengo é melhor. Não, é Vasco. Ainda que os jogadores sejam limitados, essa armadura aqui, ela é capaz de fazer milagres. E quantas vezes a gente viu o Vasco com um time no papel inferior, mas que jogou muito mais do que o Flamengo? Amigos, não adotem esse discurso de Vanderlei Luxemburgo, de Campelo, de que o Vasco vai brigar para não cair. O Vasco da Gama superou o rebaixamento, é obrigação, no mínimo, conseguir essa vaga na Copa Sul-Americana, fazer esses 45 pontos em cima do Flamengo, colocar água no chope do Flamengo, em cima da gente não vai ser campeão. E honrar isso aqui, ó, essa armadura sagrada, honrar os torcedores que precisam voltar a ter a autoestima de que Vasco é Vasco. Eu faço questão de frisar isso aqui. Vasco da Gama é Vasco. Vencer o Flamengo é obrigação. Ah, mas que é clássico, é Vasco. Foi com esse pensamento
que em 1923, quando o Flamengo já tinha 5 campeonatos estaduais, o Vasco foi fazer o seu primeiro jogo contra o Flamengo na história e venceu por 3-1. O Vasco não pensou se o Flamengo já era uma equipe de futebol. O Vasco foi como tratou, venceu por 3-1, 2 gols de Ceci e 1 de Negrito. E esse é o Vasco da Gama, a antítese do Flamengo. É um campeonato à parte, é o nosso maior rival. E a obrigação é de deixar a torcida alegre e colocar por terra. É um julgamento que eu fiz de que esse discurso vagabundo de que o Vasco não vai brigar para cair, isso não vai se perpetuar para os torcedores vascaínos. Pelo menos para os meus inscritos, porque eu vou bater nesta tecla. O Vasco, ele tem que ser tratado como Vasco. Parar com esse vitimismo. Não se pode achar que é normal, igual o Vanderlei Luxemburgo falou ontem, que perder para o Palmeiras é bom, que perder para o Grêmio dentro de casa é bom. Não, não é. Isso não existe. Perder para ninguém é bom quando se trata de Vasco da Gama. Quanto mais para o Flamengo. Então a gente exige que esses atletas entrem em campo como se fosse o jogo das vidas deles, que o técnico Vanderlei Luxemburgo tome uma postura de homem, porque ele é técnico da maior instituição do Brasil, com a história mais bonita do mundo, e largue de ser babaca. Porque o Vasco, ele tem que reeditar os seus dias de glória. E os seus dias de glória, a gente só reedita quando a gente pensa como o Vasco da Gama. O Vasco é locomotiva, o Vasco é um clube altaneiro. O Vasco não é vagão, o Vasco nasceu para ser puxado. Esse papel de subserviência, de ser subalterno, de ter tratamento de clube de segunda linha, isso não existe. Isso tem que cair por terra definitivamente. Em vários momentos da sua história, o Vasco da Gama, com dificuldades financeiras, sim, com times razoáveis, fez bonito. Por quê? Os atletas honraram a Cruz de Malta. Entendia-se que o Vasco da Gama jogava para 20 milhões de torcedores espalhados de norte a sul do Brasil. Que o seu público infantil merecia ver o Vasco vencendo. Essa é a concepção de Vasco. Esta semana, a gente sempre vai colocar um vídeo para a gente colocar o Flamengo no lugar deles. Seja de um dirigente provocando ou de um ex-atleta provocando. Porque isso é Vasco. É encarar de igual para igual, sem medo de ser feliz. Eu tenho certeza, cerca de 33% dos ingressos foram destinados ao Vasco da Gama. O nosso setor no Maracanã, ele vai estar lotado. Eu conto com todos os vascaínos nesta quarta-feira e para cima dessa mulambada, porque aqui é Vasco. Aqui é Vasco. Sem essa de que momento deles é melhor, que o nosso é pior. Futebol 11 contra 11. E é isso que eu espero dos vascaínos, dos atletas do Vasco. Saudações vascaínas a todos e Vasco neles. Valeu!